Galera do YouTube, vamos, como é que tira essa tela aqui, Brand? Vamos lá que a gente vai desenhar hoje. Aê! Ok, beleza. Estamos ao vivo. Boa noite, boa noite. Beleza. Galera do Insta, tenta vir aqui para o YouTube que eu vou mostrar uns desenhos aqui para vocês. Eu vou mostrar, a gente vai falar sobre o projeto, sobre a revista, bastante assunto hoje para a gente tratar e uma ilustração bem massa, galera do Insta. Uma ilustração bem massa aqui que eu estou terminando e hoje a gente vai falar só da textura das escamas e da textura do mar. A gente vai pintar o mar também. Ok? Então vamos lá. Hoje à noite promete aí, vamos ver se a gente consegue fazer tudo isso dentro do prazo aqui do horário, né? Muito bem. Então, gente, já começando com a live aqui, queria, antes de mais nada, apresentar para vocês a revista Dane-se, Dane-se, tá? A revista Dane-se. Se você não baixou ela ainda, baixa lá. Tem um link na minha bio, tem um link na minha bio, onde você pode baixar a revista nova, que foi produzida pelos alunos do Gigante Ilustrador, em parceria, né, comigo e com o João. E a revista conta lá com mais de 20 ilustradores, né, mais de 20 ilustradores, iniciantes, iniciados, profissionais, enfim, aspirantes a ilustradores do mercado. Então, assim, tá muito legal a revista, tá muito divertida. O tema desse mês da revista é Piratas, tá? Então, se você não baixou, vai lá no meu link da bio, baixa a revista, põe teu e-mail lá, dá um ok, e aí você vai receber um e-mail com o link para você baixar essa revista, tá? Que tá bem legal. Tem ilustrações coloridas, preto e branco, cartoon, realista, tem de tudo lá, tem de tudo, para vários traços e vários gostos, né? Então aproveita, galera que tá no Insta aí, corre lá para o YouTube para você poder assistir a live de hoje. Enquanto eu vou falando, eu vou pintando aqui, tá? Já deixei a câmera meio abertinha aqui para mostrar minha coleção nova de pincéis, tá? Comprei pincéis novos para poder pintar as ilustrações junto com vocês. Ok, vou até usar um aqui. Número 2. Número 2, vamos lá. Então, continuando aqui essa ilustração, para quem acompanhou a saga dessa ilustração, viu ela crescer, viu ela passar o line art, viu ela se tornar uma ilustração em aquarela equitense. E aí, viu ela morrer também. E agora vocês estão vendo de novo, em primeira mão aí, o resultado dela em aquarela tradicional, tá? Que é diferente da aquarela equitense. Tá? Então, aqui onde eu parei nas escaminhas aqui, tá? Parei nas escaminhas. Tô fazendo aqui a. Tô só acertando o tom das escaminhas. Vou deixar um pouco mais avermelhado para ela destacar, né? Não é porque o lagarto é verde que tem que ser tudo verde com verde com verde, né? Então você pode trabalhar com as escamas com vermelho, com roxo, né? Com um tom mais clarinho. Muito bem, ó, já tá, a galera tá entrando aí no YouTube. Então, enquanto eu vou pintando aqui, vocês viram meu stories lá? Quem viu meu stories, dá um hashtag eu vi aí. Eu ainda não anunciei a revista no meu stories, mas eu vou fazer isso amanhã.
Olha lá, a galera viu. Então é o seguinte, gente, esse é um projeto novo, é um projeto de uma aluna minha, chamada Analísio, que ela trabalha numa ONG há mais de 10 anos. Ela trabalha não, ela fundou a ONG há mais de 10 anos. E o objetivo dessa ONG é resgatar, é trabalhar com crianças em situação de vulnerabilidade. O que que isso quer dizer? Crianças que tiveram que ser tiradas do seu lar por conta de abuso, de violência, esse tipo de coisa, histórias dramáticas, né? E ela trabalha com arte, ela trabalha com pintura, com desenho, com teatro, com música, com literatura, enfim. Ela trabalha com várias vertentes da arte com essas crianças, tá? E, obviamente, né, com a pandemia, eles tiveram dificuldades, etc. E daí resolveram abrir um catarse para poder arrecadar dinheiro, né? Para poder manter a ONG e para poder continuar atendendo essas crianças, tá? Então, basicamente, é isso. E aí ela me pediu ajuda. Inicialmente ela pediu ajuda para mim, para eu fazer uma animação para o lançamento, né? Uma animação de lançamento do projeto dela. Óbvio, eu falei, gente, eu não tenho como assumir uma animação agora, né? No meio de todo esse trabalho que eu estou fazendo. Mas eu tenho um aluno que é um mentorado meu, que ele está se especializando em animação, o Gabriel. E aí eu falei, Gabriel, tá a fim de fazer animação? Eu te oriento, né? E aí o Gabriel topou e a gente doou a animação, a gente fez e não cobrou nada, tá? Então vocês vão ver lá no Catarse, tem um videozinho introdutório. Esse videozinho é animado, ele foi animado pelo Gabriel Zaninelli, que é aluno meu, tá? Então, começamos por aí, né? Começamos por aí. Sem caps lock na minha live, por favor. Sem caps lock. Então, o que que acontece? Ó, já derramei água aqui no desenho. O que que acontece? A gente começou fazendo essa animação, daí ela divulgou lá no Catarse, e aí eu falei com ela, daí eu falei, cara, vou divulgar lá no meu Stories, não sei o que e tal, não sei o que. Aí ela falou comigo, pô, tem alguma coisa para você doar? Que a gente consiga, né, um curso, que a gente consiga fazer com que as pessoas comprem, ajudem, etc. Né? Aí eu falei, tá, vou pensar, vou falar com o João, que é meu sócio, que é a pessoa que toma as decisões junto comigo. E aí a gente achou legal, ele achou legal o projeto, ele topou, e daí a gente pegou e falou assim, não, vamos leiloar, vamos fazer um leilão. Eu não consigo falar de leilão sem pensar na música, né? Que ainda mais pelo meu coração. Vamos leiloar os desenhos. A princípio era só as fine arts a gente ia leiloar, mas eu falei, cara, eu vou fazer minha parte, e vocês me conhecem, vocês sabem que eu não dou e nem vendo original, mas nos tempos para cá, bastante gente tem perguntado. Eu falei, tá bom, então eu vou unir o útil ao agradável. Eu vou doar 3 originais, mais 3 prints. Eu vou mostrar para vocês. Não, tem dessa parede aqui que está atrás de mim, vão sair 2, tá? Dessa parede vão sair 2. E tem mais um terceiro que está aqui na minha mesa, vou mostrar para vocês, e mais as prints, tá? E aí eu consegui falar também com o Rudy, lá do ateliê de encadernação, que é o nosso encadernador oficial, e ele vai doar também 4 sketchbooks. Então a gente vai ter aí, vai ser um leilão acessível a todo mundo, né? A gente vai fazer, claro, com um valor bem mais em conta, para que todos possam participar e possam dar o seu lance e, de repente, adquirir uma print, um original, um sketchbook, né? Mas, de qualquer forma, gente, na terça-feira que vem,
Nós vamos ir, a gente vai estar com bastante gente, né? A gente vai estar com bastante gente. Então, eu acredito que se a gente tiver aí em torno de umas 100 pessoas, talvez mais, dependendo aí, acho que o João vai fazer uma ação para a gente conseguir mais gente na live. Mas eu acredito que se cada um na live puder contribuir no projeto com R$ 10, independente se vai ganhar alguma coisa ou não, a gente já consegue levantar lá em Milão, 2.000, enfim, a gente consegue dar uma contribuição legal, né? Então, em vez de você mandar uma pizza aqui para mim ou fazer um super chat, bota o teu dinheiro lá no, a tua doação lá no Catarse. Você não precisa escolher lá as recompensas, pode fazer uma doação livre, com valor livre, tá? Então, é isso, essa ideia, tá? Essa ideia. É uma ONG que trabalha com crianças com vulnerabilidade. Não vai ser quinta, não vai ser quinta, vai ser terça-feira que vem. Terça-feira, às 7h27. Em vez de ter a minha live, vai ter a live do leilão aqui no YouTube, tá? Terça-feira, dia 27. E outra, quem for participar, vai lá no Catarse deles e participa lá, tá? Porque eles têm que fechar R$ 15.000, ok? E eles estão só com R$ 4.000 por enquanto. Então a gente tem que dar uma força aí para fazer com que o projeto alcance a meta aí, né? Muito bem. Mas eu vou mostrar aqui, eu vou mostrar uma print para vocês darem uma olhada e ver o que que vocês acham. As prints vão estar bem acessíveis, tá? Os sketchbooks também. Mas é aquela coisa, né? Um vai lá, dá dezão, o outro fala, não, dou mais. O outro fala, não, vou dar vintão a mais, vou dar cincão a mais, e assim vai, né? É um troço divertido, né? Leilão é um troço divertido, né? Deixa eu mostrar aqui um. O leilão vai ser no YouTube. Então, eu vou começar com os sketchbooks, que são mais baratos, e depois vou passar para as prints e, por fim, para os originais. Essa aqui é uma print. Todas elas têm o certificado. Por acaso, essa aqui é uma 3 de 35, tá? Isso aqui tá no papel Canson, Monval, tá? Gramatura 310 com tintas Vivera. Tá? Não é uma fine art, não é impresso com impressora comum, tá? São tintas especiais. E esse certificado, ele está registrado na Adobe, tá? Se eu não me engano, Certified Printing Program, e tem um código aqui, tá? Para você consultar no site da Adobe, se eu não me engano, tá? Então, essa aqui, quem for pagar, vai pagar lá no Catarse. Aí manda o comprovante para mim, tá? Isso o curso não mostra. Olha lá, ó, outra print aqui, ó. Essa aqui é um desenho meu de 2012, 2010, tá? Não vou dizer que é uma das primeiras aquarelas, mas é uma das primeiras aquarelas que eu tentei trabalhar caricatura, uma composição, enfim, eu gosto bastante desse cara aqui. Tá? E a outra fine art que eu tenho aqui, tá? Essa aqui é a número 8 de 35. Se eu não me engano, essa daqui é a número 1 de 20, de 15, alguma coisa assim. Tá? Então, esse é o. Daqui a pouco eu vou mostrar o original para vocês, um dos originais que eu vou leiloar, tá? Muito bem. Então, tá dado o recado. Ah, legal, Igor. Que massa.
Legal. Vamos lá. Para quem está chegando agora, o evento vai ser terça-feira que vem, às 7h27 da noite. Tá? Em vez de ter a minha live pintando aqui, vai ter uma live de leilão aqui no YouTube. E aí eu vou estar colocando primeiro os sketchbooks, que são mais baratos, para leilão. São quatro sketchbooks que o Rudi está fazendo personalizado, tá? Com base numa obra. Ele até citou o nome do artista lá, que ele vai fazer uma capa e tudo, vai ficar bem bacana. E depois a gente vai passar para as fine arts, tá? E por último a gente vai leiloar os três originais. Dois originais vão sair da minha parede aqui, tá? Por acaso são dois achuras, duas achuras que vão sair daqui, que eu já selecionei. Só vou fazer um mistério para mostrar no dia. Ok? E aí, os lances vão ser dados no YouTube aqui, no chat mesmo, tá? E aí, quem ganhar, vai lá. Paga lá, faz a doação lá no Catarse e me manda o comprovante, tá? E aí a gente acerta questão de endereço, envio, a gente acerta na sequência. Olha, Suê! Suê, Suê! Obrigado! Teste! Pô! Imagina se ela erra lá e põe 2.000 ali. Explica um pouco sobre combinação de cores, certo? Combinação de cores que eu estou fazendo aqui, todas elas partem do verde base desse monstro marinho. Então, esse verde, né, que eu trabalhei meio maçã aqui, meio um apple green aqui, ele foi a base para tudo, tá? E aí eu misturei também o roxo. Então as bases são esse verde e esse roxo. Obrigado, Suê. Muito obrigado mesmo. Então já posso pedir um brigadeiro hoje, hein? Já vai rolar uma sobremesa hoje. Então assim, eu peguei o roxo e o verde e fiz a base toda do monstro, tá? Com exceção aqui do peito dele. Não, o peito dele também. O peito dele é uma variação desse verde com amarelo, tá? Para ele trabalhar na mesma vibração cromática aqui, ok? E aí, esse vermelhinho, que é um marrom avermelhado que eu estou usando, é o verde acrescentado do vermelho, tá? Que vai dar esse tom mais marrom, ok? Então eu tento sempre trabalhar com uma paleta mais limitada e com a interação de tons complementares, tá? Esses espinhos aqui, eles foram feitos com uma base verde e depois passado o roxo, o roxo, mesmo o roxo do rosto nos espinhos, daí ele escureceu, tá? Já caiu um pelinho aqui no pincel novo. Ok, então esse é o princípio básico aqui que eu estou usando para pintar. Muito bem, vamos colocar mais uma escaminha aqui e outra perdida. Você usou o verde mesmo no vinho? Esse vinho que você está chamando de vinho é o verde com um pouquinho do vermelho, tá? E aí ele vai dar essa cor. Aqui tem um pouquinho mais de verde. E aí saiu essa cor marronzinho aqui. Esse verde mais escuro é um pouquinho do verde com, acho que um pouquinho do roxo. A ilustração anterior, eu fiz o lagartão aqui. Mais verde, né? Mais verde água, assim, né? Era mais azulado, como você colocou. Era um azul turquesa.
Só que o que eu pensei nesse aqui? De trabalhar uma tonalidade que conversasse com o barco, para que não ficasse uma criatura super vibrante, e deixar o azul turquesa para o mar. Tá? Trabalhar com o mar. Porque daí eu não vou... Como eu usei aqui no céu um azul ultramarino, ele já fica o azul do céu. E aqui eu vou usar um azul turquesa. E ele vai contrastar com o céu. Tá? Por isso que eu fiz essa escolha de deixar mais... com um tom mais terra, né? Esse um verde mais terroso, assim. Ó. Deixa eu aproximar aqui para vocês verem. Eu só tava no ângulo aberto para... Então, a gente já vai terminar essas escaminhas já e vai fazer a base do mar para poder ela secar, a gente fazer as ondas. E depois o brilhinho, né, as espuminhas do mar, a gente vai fazer com uma tinta opaca, tá? Por acaso, com a tinta da Copic, aquela Opaque White, que é uma tinta que eu tenho gostado bastante para fazer efeitos. É um vidrinho, deixa eu ver se ele está aqui. Está aqui, ó. É um vidrinho, boa noite. É um vidrinho bem pequenininho, mas que dura bastante, sabe? Bastante. E ele já vem na consistência que eu gosto, assim, de trabalhar. Porque aqueles guaches de vidrinho da Talens, depois que você começa a trabalhar com água, etc., ele acaba secando muito rápido. Não tem uma consistência tão boa, assim. Esse aqui já é meio pastoso, assim. Então, aqui, ó. Só fazendo as escaminhas para completar aqui a ilustração. Então, a semana que vem a gente não tem live desenhando, mas na outra eu estou pensando em trazer uma página de um livro infantil para a gente pintar junto. De um livro que eu tive que deixar de lado, mas eu vou resgatar ele agora e a gente pode trabalhar ele na live. Eu acho que vai ser interessante porque eu posso falar do processo, né, de construção do livro, falar de uma série de questões bacanas. Olha lá. Tô com o pincelzinho número 2. Tá? Tô com o pincelzinho número 2. É um pincel da sintético da DaVinci. Eu investi O gnomo não desapareceu, mas é que o gnomo tava... A gente já tinha feito duas lives seguidas, praticamente, do gnomo, né? E o João pediu para eu variar um pouco mais o tema aí, para o pessoal não ficar entediado, para a gente não ficar martelando só uma técnica, né? Então, é possível que o gnomo volte aí para a linha de produção, mas por enquanto eu vou começar a trabalhar outros temas para a gente variar as técnicas, para a gente variar os temas, né? Valeu, Lucas. Muito bem, acho que tá bom. Mais uma escaminha aqui. Depois, se quiser fazer mais escaminha, fazer um tom azulado,
alguma coisa assim, uma variação. Não sei se há necessidade. Deixa eu ver na tela do computador aqui. Tá, parece interessante. Vamos leiloar o gnomo. Ué, só botar o preço. Ok, eu vou aproveitar o verde, então, para fazer essa região mais escura. Vou colocar um. Um verde mais escuro na gengiva para destacar. Essa semana passada chegou agora os materiais, mas eu investi um pouquinho do meu. Da minha renda em material. Comprei uns papéis legais para a gente fazer as lives. Comprei papel mitentes. Comprei papel arches satinado. Comprei uns blocos de papel branco também da Fabriano. Só que um Fabriano. Não entendi. Um Fabriano que é da Tridente, né? Deve ser só. Não deve ser um Fabriano, Fabriano, né? Deve ser um bloquinho mais sem vergonha, né? Mas enfim. E comprei um bloquinho de Bristol também. Quero testar ele com um lápis grafite. De qual marca de aquarela escolar você indica? Ó, para começar, uma aquarela que é razoável, assim, que dá para usar, é a da. Isso, Fabriano Escolar, esse mesmo. É uma aquarela que dá para começar a usar são as da Pentel, aquela de bisnaguinha, tá? Você vai pagar aí. Acho que 36 cores você vai pagar, sei lá, uns quarentão. Não é caro, tá? Não é caro. Muito bem, eu vou deixar aqui o dragão por enquanto. A gente tem que trabalhar ainda sombras e degradês e volumes, etc. E dessa vez não vai dar errado, né? Porque a gente está trabalhando com uma aquarela tradicional, tá? Então, se eu vier aqui com uma pincelada em cima aqui de um escurão para fazer um degradê, ele vai manter a transparência, né? Ele não vai borrar tudo aqui, ele vai manter a transparência. Então, aqui na lateral aqui dessa cauda aqui, eu já vou escurecer metade para deixar ela mais tridimensional. Aqui também eu vou escurecer esse cilindro aqui, né? De repente eu faço um escuro aqui na lateral direita dele, para dar profundidade também. E assim a gente vai trabalhando os degradês, né? E finalizar com um lápis de cor. Tá? Provavelmente eu vou usar um Procolor da Dernt, que é um lápis que nesse papel eu sei que ele se comporta de uma maneira boa, ele não fica granulando. Tá? Então vamos lá, pegar um pincel maior agora para fazer o mar. Da Koinor. Também é legal em pastilha. É, eu dei a dica do Pentel porque é o mais barato, assim, né, que existe. O mais barato. Tá? Mas daí quando você vai para um Koinor, você vai para um Insor Newton, você vai para um Thales, daí já é um materialzinho de qualidade bem melhor, né? Bem melhor. Tá? Então, se você quiser investir numa aquarela, assim, custo-benefício, que tenha uma qualidade bem superior, daí eu aconselho uma Winsor & Newton, assim, de estojinho de 12 cores. Página de livro infantil pode ser de guache? Não. O guache eu ainda tô me adaptando a ele, eu ainda não tô com segurança
o suficiente para fazer uma página fechada de guache. O guache eu quero fazer uns testes menores, assim, personagens isolados, para eu pegar mais o jeitão do guache, até porque eu tô com guache acrílico, tá? O que que é isso? É uma tinta que a Designa vende, japonesa, chamada Turner, e eu já fiz uns testes com ela. Quando você está pintando com ela, ela se comporta como se fosse um acrílico, mas quando ela seca, ela fica opaca, igual o guache. Então eu estou me adaptando ainda a essa tinta. Eu até comentar ao pessoal que gosta de comprar tinta fora, tá com uma promoção, acho que essa semana ainda, da Blickard, é uma loja americana, Blickard, acho que é o nome, que tá com 40% off na loja toda, se eu não me engano. E aí o que que acontece? Eu fui ver lá, eles têm guache, bisnaguinha da Winsor & Newton, eles têm várias marcas, tem mais de 10 marcas, mas a da Winsor & Newton eles têm bisnaguinha. Fiquei tentado em Blickart, obrigado, Ruth, né? Fiquei tentado em comprar um kitzinho de guache bisnaguinha, mas eu gastei no papel, agora eu gastei quase R$500 em papel e mais uns 200 em pincel. Então agora só no Natal. Então vamos lá. Mas fica a dica aí para quem quer comprar o material. De repente, eu não sei qual que é a cota para comprar o material importado sem pagar imposto, né? Acho que tem um limite. Ou faz que nem o Fragão aí, que deu sorte, passou na manha pela alfândega. Então aqui eu estou misturando o azul turquesa, tá? Que eu quero trabalhar aqui de base, que foi uma pergunta que fizeram. E aí eu vou trabalhar com manchas do azul turquesa claro e do azul turquesa escuro, tá? Então eu vou trabalhar com os dois. Vai dar boa? Deixa eu só fazer um teste aqui na paleta antes. Vai ficar legal. Vou fazer o úmido sobre seco, tá? Devia ter começado pela esquerda, né? Então eu vou com o pincel até onde dá. Depois eu venho com um pincelzinho menor aqui. Lembrando que essas pontinhas aqui, é bem provável que elas desapareçam, porque eu vou trabalhar com esse guachezinho da Copic aqui. Então, bastante água. Cara, se alguém souber como desativa as notificações do Reddit, o maldito site que eu me cadastrei, Reddit, eu fico recebendo notificação num monte de coisa. Foda que eu tô gravando o curso, gravando aula aqui, fico apitando. E eu já me desloguei tudo, mas não adiantou. Ó, aqui eu já vou trazer umas manchas. Do tom escuro. Essa técnica que o Mário está perguntando, se qualquer lápis. Eu acho que pelo que o povo fala, aquele lápis da Faber Super Soft funcionaria, tá? Funcionaria, eu acho. Mas eu vou usar o Procolor bem pigmentado, que eu sei que funciona e dá um resultado bem legal. Dá um acabamento bem profissional.
Para não ficar marcado aqui, secar rapidinho, vou pegar um pincel intermediário. E vamos terminar aqui de fazer as ondinhas. Isso aqui é só a base do mar, tá, gente? Não vai ficar desse jeito. Pintar as ondinhas, vamos fazer uns detalhes aqui para ficar com mais com cara, uma cara gráfica, né? Com uma cara de ilustração, tá? Isso aqui, a ideia não é fazer um hiperrealismo ou um realismo, fazer algo que fique super natural. Ó, faltou um verde aqui. Eu vou colocar o mar aqui, depois eu cubro com a espuminha. Ó, a Sofia tá perguntando da aquarela para iniciante. Se você quer testar assim aquarela, se você é super iniciante e não quer investir no material porque você quer só brincar, daí você pode comprar aquela pentelzinha de 36 ou de 48 cores para você brincar, tá? Que essa é bem barato, se não me engano, custa tipo R$ 1 por tubinho, assim. Agora, se você já tá decidida assim a comprar uma aquarela e um material durável que você possa fazer uns trabalhos com um pouquinho mais de nível assim artístico, né? Um pouquinho mais de qualidade, daí eu indico a da Winsor & Newton da série Cotman ou a Talens da série Van Gogh, tá? São as duas aquarelas que eu iniciei minha carreira, que tem um custo-benefício muito bom, uma qualidade fantástica e atende, né? Atende já com qualidade assim os iniciantes, né? Aí depois disso, se você já tiver num outro nível aí, você parte para uma Schmincke, uma Sennelier, ou uma mesmo da Winsor & Newton, eles têm duas séries, né? Por isso que eu citei a série da Cotman, porque eles têm a série Fine Artist também, que é uma série profissional da Winsor & Newton. Daí cada godezinho ali, cada panzinho ali na faixa de 70, R$ 80 é bem caro. Daí o que muda de marca para marca é a paleta, tá? É a paleta de cores. Tem cores que só existem na paleta, por exemplo, da Sennelier. Tem umas cores que só existem na paleta da Schmincke e assim por diante, né? Que até as cores carregam o próprio nome da marca, né? Verde Windsor, por exemplo. Olha só, é interessante. Vou vir aqui com turquesa mais escuro. Aqui ficou interessante essa mancha clara. Não vou mexer nela. Aqui eu vou escurecer essa ondinha do fundo aqui. Perguntas, perguntas. Rafa Artes tem preconceito com aquarela. Cara,
Se você tem dúvida do que dá para fazer com aquarela, se você não bota fé na aquarela, eu estou trabalhando com aquarela, eu estou gostando do resultado. Então eu aconselho a aquarela. Mas se você não se identificou aqui com o meu desenho, dá uma olhada no trabalho do Marcos Beccari. Tá? Marcos Beccari é um cara aqui de Curitiba, professor da Federal, que trabalha com ultra-realismo na aquarela. Depois, se olhar o trabalho dele, aí é uma questão de tanto faz a tinta que você está usando. Tá? O que faz a diferença é a mãozinha do cara que está atrás do pincel. Não, não. Depois que ela está seca, não mancha, Sue. Depois que ela está seca, não mancha, né? Eu posso apoiar o dedo aqui, não mancha. É claro que esse mar aqui, eu acho que eu vou dar uma passar um secador em cima para agilizar a secagem dele. Tem com você dar um feedback de quais as cores mais importantes para iniciante, tipo uma tabela para quem for comprar as cores separadamente, tipo aqueles bloquinhos. Posso? Deixa eu pensar agora numa paleta básica. Já respondo essa daí. Ah, sim, Felipe, pedindo uma aguada em nanquim. Faz tempo que eu não faço uma aguada em nanquim. Vou trazer de volta. É uma técnica difícil. É uma técnica difícil porque você tem que trabalhar muito rápido, muito rápido. Ó, a Mara aí, marca lista, tá online, legal. Lápis aquarelado da Faber, deve ser. Dá para começar? Dá para começar com o lápis aquarelado da Faber, dá sim. O professor já tá. Já acabei de chegar aqui na live de novo. Tá doido, sei lá, começar. Qual o nome do aquarelista hiperrealista? Marcos Beccari. Beccari com dois Cs. Marcos Beccari. Só que ele não desenha, tá? Vou deixar claro, Beccari. Beccari. Com dois Cs, se eu não me engano. Vou deixar claro que ele não desenha, ele projeta a foto no papel e daí ele pinta, tá? Que daí o cara fala, pô, o cara desenha horrores. Não, ele não desenha. Ele projeta a foto no papel e pinta. Ele pinta muito bem, tá? Deixa eu digitar o nome do cara aqui para vocês enquanto a tinta seca. Banners. Marcos Beccari. Tá aí o nome dele. Eu não lembro do arroba dele. Quem souber do arroba dele, que tem lá no Instagram, compartilha aí. Eu não sigo ele porque eu não tenho interesse. A técnica dele não tem nada a ver com a minha. Então, cada macaco no seu galho. Quem participou das orientações, das consultorias, né, das mentorias de redes sociais e portfólio que aconteceu no Gigante, sabe que a gente tem que seguir poucas pessoas, direcionar o público que tem a ver com o nosso trabalho, para que o algoritmo entenda que você é uma pessoa que está interessada em determinada coisa para que ele distribua para o seu público, né? Falando de uma maneira bem resumida e grosseira aqui. Olha lá, o arroba Marcos Beccari, tudo junto. Ó, o Renato falando que tem trabalhos do Frank Frazetta são pintados com aquarela. Então Mary Blair trabalha com aquarela. Quem mais trabalhava com aquarela? Muitos artistas que pintavam ao ar livre trabalhavam com aquarela para fazer estudos de valor tonal ao ar livre, rápido, né? Não, não é que não pode seguir o cara, pode seguir à vontade o cara. Eu só não. Eu tô tirando da minha lista de seguindo lá os caras que trabalham com hiperrealismo, porque não faz sentido isso para mim, né? Não faz sentido, tá? E eu também, eu tô melhorando lá minhas redes sociais para poder melhorar o algoritmo, né? O alcance, enfim.
depois dessa. A Renata tem razão. A paleta que vem de 12 cores, por exemplo, da Winsor & Newton, já é uma paleta pensada com N possibilidades, porque ele vem com dois tons de azul, dois tons de vermelho, vem um vermelho China e um carmim. Vem um azul ultramarino e um azul cerúleo, se não me engano, um azul royal. Azul, me fugiu o nome do azul agora. Não é índigo. Mas enfim, aí ele vem com o branco. Ele normalmente não vem com o preto, não tem preto na paleta de aquarela, porque são aquarelas direcionadas para aquarelistas tradicionais. Tem amarelo, o amarelo limão, tem acho que amarelo ouro, já são seis aqui. Aí tem um sépia, um marrom escuro, tem um. Até tem na minha paleta aqui um marrom Bruno Van Dyck, uma coisa assim. Enfim, eu acho que essa paleta já. Azul cobalto, é boa. Azul cobalto, obrigado. Então essa paletinha que vem assim já é muito boa. Vem com. Acho que vem com verdinho também. Misturar marcas de aquarela e o mesmo desenho é muito ruim? Não. Não é ruim. Eu poderia estar colocando aqui o Winsor & Newton, fazendo. Aliás, no meu estojo de aquarela, ele tem alguns godezinhos que já acabaram a tinta da Sennelier e eu peguei a bisnaguinha da Winsor & Newton e coloquei, preenchi. Então, minha paleta nem é totalmente 100% pura aqui. Se eu não me engano, Miyazaki, os cenários do Miyazaki são com guache, até onde eu sei. O James Gurney, bem colocado. O James Gurney trabalha muito com aquarela e com guache, né? E com Alquídea. Acho que é Alquídea o nome da tinta. Eu tenho aqui. Caseína. Caseína. Tá? Se eu não me engano, ele trabalha com caseína, que é uma tinta também. Que tem uma característica meio brilhante assim, mas quando ela seca, ela fica bem fosca, tá? Ó, tá ali. A Renata já deu a letra. Em vez de preto, trabalhar com o gris de Peine, né? Com cinza de Peine. Essa cor é muito boa para fazer sombra, para baixar valor tonal. Excelente. Quais pincéis você indica? Esses pincéis que eu estou usando, eu acho muito bom. Eu indico. Que são pincéis DaVinci, da série Nova Synthetics. É uma série. É alemão. É alemão. Tá? Esses pincéis custam na faixa aí de 30, R$ 50, se eu não me engano. Tá? Eu comprei uns especiais aqui. Que. Para vocês terem ideia. Que esse aqui é o Micronova. O DaVinci Micronova. Acho que eu não vou conseguir nem mostrar para vocês. Deixa eu ver se a câmera faz o foco. Mas esse aqui, por exemplo, é um 150, tá? Que é o pincel que eu vou usar para fazer os veios do barco, da madeira do barco. É um 150, tá? Aí eu comprei também um 5-0 e um 10-0. Tem uns 5, 10 e 15-0. E aí eu comprei também os pincéis liners, que tem uma diferença, né? Tem um pincel de ponta redonda, tá? Que é esse aqui, da minha direita. E a gente tem o pincel de ponta redonda liner, que é esse aqui da minha esquerda. Então, o que que ele muda? Ele muda que o pelinho dele, ele mesmo na. Esse aqui é um 5-0, é bem fininho. E ele é bem comprido, que é para fazer uma linha mesmo. Para você fazer pequenas linhas, né? Meu Parkinson aqui dificulta. Então é isso, alguns pincéis essenciais aí. Qual guache que eu uso? Eu no momento estou usando a Turner, guache acrílico. Olha lá o Felipe lembrando, o Aeron Blaze. O Aeron Blaze, é verdade.
O Hans Bacher trabalha com aquarela de uma maneira fantástica. Trabalhou no Rei Leão, Mulan, Aladdin, enfim, trabalhou em produções gigantescas. O Hans Bacher. Tem até o livro dele que chama Dream Worlds, né? Experimentação de textura é uma coisa assim justamente de experimentar, tá? E porque eu já fiz essas escamas, eu já fiz de diversas maneiras, assim. Já fiz escamas mais realistas e essa daqui eu fiz uma maneira mais gráfica mesmo, mais cartoon, né? Então eu vou experimentando, eu vou testando e algumas coisas de referência, assim, que eu olho lá e vejo, pô, que legal a solução que o cara deu aqui para fazer o mar. Daí eu vou lá e tento simular no meu trabalho, tá? Então, um pouco é da experimentação e um pouco é de referência visual também. O Alex Ross, eu não sei se é aquarela, eu sei que a base é nanquim. Eu não sei se é um guache aquilo lá. Me parece guache que ele usa. Eu não tenho certeza. Vamos lá, vamos continuar aqui então. Enquanto está secando o mar, a gente vai dando um gás aqui no lagartão. Vamos trabalhar com o. Deixa eu ver se eu tenho o Grease Paint aqui na minha paleta. Não, esse aqui é um verde. Eu tenho uma outra cor aqui que eu gosto. Ah, esse aqui. Não, acho que esse aqui é um azul índigo. É um índigo, um dark índigo. Mas é uma cor que eu gosto também de misturar. Eu vou pegar o dark índigo com base no meu roxo. E vou começar. Deixa eu pegar um pincel mais fininho. Cara, minha mesa tá uma zona. É que se vocês olhassem aqui, tem fine art, tem desenho, tem copique, tem pastel seco. Meu duende, não vi onde é que ele tá. Tá cheio de coisa em cima. Ó, vamos começar a escurecer essa garganta para começar a dar um efeito de. Profundidade. Depois eu vou finalizar com lápis de cor, tá, gente? Então, assim. Eu vou até um ponto com aquarela, tá? Poderia finalizar tudo, tudo, tudo na aquarela? Poderia. Mas eu vou até um ponto na aquarela e depois eu passo para o lápis de cor. Para fazer a mistura de técnicas. É só uma opção, tá? Não é uma regra, é só uma escolha que eu fiz. Valeu, obrigado, Getúlio. Massa, que legal. Aqui eu vou vir com o azul índigo puro. Olha lá. Tem dificuldade de ver as cores no desenho, simplesmente não tem ideia de como começar. O senhor no início foi tentando a esmo ou copiando artes de outros autores para entender a relação com a arte? Não. Eu não me baseei, eu tenho uma maneira de trabalhar a paleta de cores muito particular, tá? Esse desenho
que eu não filmei o processo, mas esse desenho, ele teve assim vários momentos em que eu fiquei parado olhando e pensando qual que vai ser a cor do dragão, né? E aí eu pensei em roxo, em amarelo, né? Esse o original, o anterior a esse, ele estava nesse tom aqui azul turquesa. Então eu fiquei pensando o que que eu ia trabalhar nele. E aí eu falei, eu vou decidir aqui fazer com um tom, um verde folha, né? Para ele ficar conversando com o barco. Então foi uma decisão. E deu certo. É óbvio que eu testei num papelzinho à parte, tá? Para poder ter segurança. Eu peguei e pincelei com vários verdes nesse papelzinho. E aí você coloca o papelzinho lá com o verdinho em cima do desenho e vê. Ah, ficou legal, não ficou legal. Então você pode tomar essas decisões. Deixa eu pegar um papel aqui. Tem um papel aqui. Aqui, ó. Pegar um papel aqui. Então, por exemplo, vamos supor que eu vá fazer uma escaminha azul. E aí eu venho aqui no meu azul ultramarino. E aí eu pinto com azul ultramarino. Então eu faço muito isso aqui, ó. Coloco o azul e vejo se a tonalidade do azul está conversando com os outros tons. Não tá, né? Não tá, ele tá muito vibrante e vai acabar se destacando, vai acabar criando, gerando confusão. Então, uma coisa que eu sempre penso é no equilíbrio de valor tonal, tá? É no equilíbrio de valor tonal. Então, aí é nesse ponto que eu penso. É o equilíbrio de cinza, do equivalente em cinza na cor, tá? Aqui no caso, esse azul ele vai ficar brigando com as outras cores, então não vale a pena. Então, quando você domina a questão dos valores tonais, fica mais fácil de escolher cor. Em vez de você pensar em cor, você pensa em equilíbrio de cinzas. Aqui, ó. Esse aqui eu vou fazer um pouquinho mais aguado e mais roxo. Fiz a proporção de roxo para o azul, para o índigo. Eu fiz mais roxo do que índigo. Mas a questão do pincel que vocês estavam perguntando. Eu trabalhei durante muitos e muitos anos com um pincelzinho da Keramic mesmo, sabe? Pincelzinho da Keramic. Porque eu não tenho muito hábito. Quando eu voltar a fazer aquarela tradicional, daí quem sabe eu volto a usar meus pincéis Petit Gris, que são aqueles pincéis com pelo de esquilo, né? São caríssimos. Um pincel daquele é 150, R$ 180. Tenho pincéis aqui de até R$ 500. Então, esses pincéis, por enquanto, eles estão guardadinhos e eu não estou usando. Mas é um pincel que a maioria dos aquarelistas usa, né? Você está optando pelo verde, sua marca registrada. Realmente é a cor que eu mais uso na minha paleta é o azul índigo, o dark índigo, o azul turquesa, que é esse do mar aqui, eu uso muito ele. São os que o amarelo ocre também, esse verde, eu esqueci o nome do verde, mas é tipo um verde folha. Esse também está acabando na minha paleta. E o sépia, né? O sépia, Dark Sépia. Uso bastante também.
Agora vamos começar a colocar um pouco mais de volume aqui, né? A gente já fez a intenção aqui das camadas, mas eu acho que a gente pode começar a trabalhar um pouco mais. Ontem eu fui dormir, acho que eram 9 horas da noite. Aí deu 4 horas da manhã, tava em pé já. Conseguia mais dormir. Daí vim gravar a aula aqui. Rendeu. É. O que a Soraya está falando é verdade. Fazer estudos em thumbnail para testar a escala de valor tonal. Ou faz até um estudo em monocromia, fica legal. Ok. Só para a gente ver aqui um pouco da profundidade da boca, tá? A aquarela é para dar um visual diferente. Cada tinta tem a sua linguagem, né? Cada tinta tem a sua linguagem. A sua característica. Tá quase seco esse mar. Depois que terminar o mar, dá até para tirar a fitinha, que é a hora mais legal, né? Dá. Eu não entendi a tua pergunta, Sue. Tô só pensando aqui o que que vai. Acho que eu vou pegar o secador para agilizar esse mar aqui. Vou pegar o secador. Se a água suja não interfere na cor? Não, chega. Não tá tão suja assim a água.
E a água que fica na superfície aqui, ela tá quase transparente. O pigmento ele deposita no fundo, né? Então não chega a interferir, não. Ok. Então vamos começar a construir o mar. Pelo menos a definição de algumas ondas aqui. E depois a gente volta com o lápis de cor. O papel já descansou um pouco. Muito bem. Vou pegar o meu azul índigo. Misturar com o azul turquesa. Então, o que que a gente vai começar a fazer aqui? Vou ficar mais azul índigo. Legal. Creio que é o estilo que ele quer seguir. Ele poderia fazer o desenho tudo a lápis, mas o efeito da aquarela é o que ele busca para esse desenho. É mais ou menos por aí. Coloco o Instagram de novo. Instagram. A aquarela também foi usada, também é usada na arte japonesa, né? Bastante usada.
um efeito bem gráfico das ondas. Deixa eu abrir um pouquinho a câmera aqui para vocês poderem ver. Achei que a aquarela era ideal para desenhos com poucos detalhes. Não fica difícil, trabalhoso usar aquarela nesse desenho? Os detalhes você vai diminuindo o tamanho do pincel. E daí, conforme você quer, você também trabalha com... Você trabalha com a tinta mais diluída ou menos diluída, e daí você consegue o domínio desses detalhes. Ah, os respingos, bem colocados, Gisela. Os respingos, é uma boa. Vou fazer os respingos depois, então. Só queria mostrar aqui, eu não vou conseguir pintar o mar inteiro hoje. Queria mais mostrar para vocês uma maneira como eu gosto de abordar a pintura do mar. Ok. Se eu recomendo aquarela para iniciante, com certeza. A aquarela na ilustração, ela é bem fácil de usar. O lápis de cor parece uma coisa mais fácil, mas ele é mais complicado. A aquarela você consegue colocar infinitas camadas, né? O lápis de cor não. Ele é mais fácil de manusear, né? Mas ele não é tão fácil de conseguir um resultado. Fora que tem que ter uma paciência de Jó, né? Ó, já vai construindo as ondinhas. Tá. E aí eu vou até um ponto. Como você arquiva desenhos soltos? Ou eu boto na parede, ou eu molduro, ou eu ponho numa gaveta, que tem um monte de desenho meu. Tem uma gaveta lá cheia de desenho meu, eu coloco lá. Como você trabalha efeitos especiais nas suas ilustrações? Depende. Aqui no casco do navio eu trabalhei com tonalidades, com dois marrons e fiz as tonalidades de madeira aqui. Depois eu vou trazer um pincelzinho bem fininho para fazer os veios da madeira. Então é tudo na pinceladinha, né? Tudo planejado, né? Tudo nos detalhezinhos. Eu acho que eu vou deixar esse mar até essa linha aqui. E essa linha de trás, eu não vou trabalhar com ele, que senão vai escurecer demais a linha de trás. Daí vai perder o propósito da mancha inicial. Só ver como é que eu vou resolver isso aqui. Bem aguado, vou deixar bem aguado isso aqui.
Aplicar essas técnicas em de aquarela em tinta acrílica também se consegue um resultado legal, porque tem cores bem vivas e bonitas, assim com aquarela. Sim, dá para trabalhar com acrílica bem diluída. É claro que ela não vai fazer umas manchas como a aquarela faz. Vai ser uma mancha que não é tão elástica assim, tá? Uma mancha mais limitada. Mas dá para trabalhar assim com uma acrílica bem aguada, tal, e depois você vem colocando as camadas mais opacas. É como eu faço com o guache, né? Eu trabalho com o guache mais aguado e depois venho colocando as camadas mais opacas. Tá? Gente, já deu 1h20 de live. Amanhã é feriado. Eu vou liberar vocês aí. Hoje era mais para dar uma demonstração aqui da etapa das escaminhas, né? E aqui uma iniciação do mar. Deixa eu ver se eu consigo colocar mais para cá. Não, dá para ver. Tá aí. Uma iniciação do mar, tá? E aí, no próximo momento, eu vou pegar o lápis de cor e vou fazer os detalhezinhos. Então, eu vou adiantar essa aquarela aqui amanhã, no meu tempo livre. Vou postando o resultado lá no Telegram para vocês acompanharem. E quando eu for trabalhar com lápis de cor, de repente eu abro uma live aí para a gente conversar de lápis de cor sobre aquarela. Eu ainda estou na dúvida dessa vela aqui desse navio, porque a vela de navio pirata é preta, né? Só que se eu tacar um preto aqui, vai matar o desenho. Então, não sei se eu uso um azul índigo aqui, ou se eu faço a vela num creme mesmo e faço umas listras escuras. Enfim, tem que dar uma olhada. Sim, tem que levar em consideração os planos, Pedro, para você trabalhar aqui. Aqui eu não tô. Se eu tivesse um primeiro plano aqui, umas pedras, de repente, né? Umas sereias e tal, eu poderia trabalhar só a silhueta delas aqui no primeiro plano. Ia ficar interessante, porque ia concentrar a luz aqui, né? Eu poderia escurecer mais a borda do céu aqui para trazer esse dragão mais para frente. Até uma boa ideia, de repente, entrar com azul índigo aqui, escurecer um pouco esse céu para trazer o dragão mais para frente, né? Deixar um clima mais tempestuoso, assim, né? Tinta PVA é legal de trabalhar também, bem fosquinha, né? Ah, minha camiseta. Ah, ó, da Melies. É muito massa. Se eu uso limpa-tipo, raramente, raramente. Se eu faço mais lives dessa de aquarela, com certeza. O que eu mais faço é live de aquarela. Creme com areia. Tons de cinza. O Robson tá dando uma dica boa aqui. Fazer em tons de cinza. Mas daí, de repente, um cinza quente, né? Não um cinza frio. Porque eu tô com medo do cinza frio, uma cor fria, matar aqui essa ilustração. Então, para ela conversar com o resto do desenho, de repente, um cinza quente para não ficar no creme. O creme eu acho que vai ficar muito apagado. Listras vermelhas. Parece interessante. Tá. Maravilha, gente. Terça-feira que vem tem a nossa live de leilão, tá? Que a gente vai leiloar, então, quatro sketchbooks, né? Personalizados, costurados à mão, mais três fine arts com certificado. E mais três originais, tá? Então venham para a live, venham dar risada, venham trocar ideia no chat, tá? Venham apoiar aqui o projeto, mesmo que seja com comentários positivos, né? Com curtidas, né? Mandando essa live para outras pessoas, tá? Então venham para a live da semana que vem participar. Ok? E quem não baixou a revista ainda do Dane-se para ver as ilustrações de piratas, essa ilustração era para estar na revista. Só que eu não consegui terminar ela a tempo e aí não foi. Mas tem muita ilustração boa lá dos alunos com o tema dos piratas. Vai lá no meu link da bio e baixa a revista. Depois lá no meu Telegram
tem uma enquetezinha para você dizer o que, que você achou da revista. Se você achou bacana, se precisa melhorar alguma coisa, ou se você não gostou, achou uma porcaria, também tem essa opção lá. Tá bom? Gente, valeu, bom descanso para todo mundo, e a gente se vê, bom feriado, né? E a gente volta a se falar na quinta-feira, então. Tá bom? Legal. Vela, roxo com vinho, converso com o dragão, tá bom. Vou anotar as ideias aqui, vou fazer uns testes para não cagar aqui a ilustração no final, tá? Valeu, gente, um abração.